A arte de rua é uma forma fundamental, né, de se democratizar o acesso à cultura. Teatro de rua não é virtual, é ator perto do espectador, é afeto. Nós quebramos o convencional. O teatro de rua, ele é do povo para o povo. Na semana do 8º Festival Internacional de Teatro de Rua de Porto Alegre, a TVE exibe 5 documentários. Filmes que revelam olhares e perspectivas da arte produzida fora das salas de teatro. É uma das poucas artes que ainda estabelece uma relação direta entre o artista, a obra e o público. Não perca, de 20 a 24 de junho, sempre às 7:30 da noite.